vocês que com a gente tá. No vídeo de hoje, o Felipe vai fazer uma loucura, né, Felipe? Loucura, loucura, loucura! Que ele nunca fez. Então, gente, se você gosta, põe de vídeo no seu like, se for muito legal. Não esqueça de compartilhar ele com amigo ou com amigo, porque um dia teremos 10 milhões. 1 milhão. Tá quase, hein, gente? Tá quase. Tá quase 1 milhão, gente. Tá quase. Partiu? Então, deixa eu te falar e solta a minha da produção. Gente, eu tô aqui atrás e eles estão discutindo ali na frente, não tô aguentando. E o Felipe deixou todas as ferramentas aqui comigo, né, Felipe? Né, Felipe? É. Surdo. Gente, atrasamos. O Felipe quase bateu o carro. Mas estamos vivos. Chegamos aqui no estúdio de maquiagem. No estúdio de tatuagem. E é isso. Olha que chique, gente. É sim. Galera, olha aqui. Aqui é a parte dos piercing. Vai colocar, Lara? Sei. O Felipe vai colocar na sobrancelha, né? Ela tá indecisa ainda. Eu vou... Não, calma, eu falei errado. O Felipe vai colocar, a Lara eu acho que ela não vai colocar não, a Lara é um pouquinho medrosa, né, Lara? Não, não é medo, mas é porque eu tenho dúvida, né? Tem muito piercing, sério, tem gente, muito. Olha, ó, deixa eu mostrar aqui é brinco, dele. Aqui é tatuza. Já amei o estúdio, já. Olha já, isso, já que top. Final, várias imagens de que tatuagem. Cara, a Lara não quer colocar, né, Lara? Quer? Ó, aqui, gente, é bem top. Aqui tem várias tatuagens aqui, ó. Várias. Gente, aqui é um lugar bem bacana, eu gostei. O pessoal tá lá arrumando o Felipe furar, né, Fê? Vai ter coragem de fazer uma agulha entrando tipo, assim, dentro de você? Nossa, que bosta! Claro, sou maldoso. Cala a boca, cara. Hein, Felipe? Vou tentar, gente, eu tô aqui. Uma agulha entrando na sua sobrancelha. Não, fala que ele é cagão, gente. O meu furo aqui que eu fiz, eu furei meu nariz 4 vezes, que eu inflamava e tirava, ou tirava porque eu queria ver e fechava. Mas esse aqui eu furei e não tirei mais. Mas eu também, assim, no lugar do Felipe, eu acho que estaria me cagando. Gente, o Felipe vai furar, tá nervoso, Fê? Um pouco. Já me acalmaram aqui de sair gente, do Gente, o Felipe aí. Tem 20 o quê? 20. Só 20. Só 20 anos e nunca colocou um piercing. Primeiro piercing. Virgem, né, mano? Virgem da cara, né? A gente tá limpando lá. E assim, ó. Eu acho super de boa. Eu acho que assim, eu furei meu nariz 4 vezes. Porque inflamava, eu tirava. Eu não gostava e tirava. Furei meu septo e não tirei mais. Assim, mas eu gostava tanto do meu nariz. Quando eu furei o septo, eu pensei, não me arrepender. Porque eu achava lindo, gente. Ela tá lá fazendo um negocinho lá, marcando. E coragem do Fê. Tipo assim, decidiu do dia pra noite. Não teve nem opção. Mas como tu fez isso? Esse... Ah, agora já fiz. Né? Agora ele vai marcar ali o piercing, gente. Ó. Ai, Felipe, Felipe. Não treme, hein, Felipe, senão vai furar errado. Não, ele tá fazendo só a marquinha. Brincadeira, é, Felipe, não vou te deixar nervoso. Tá fazendo a marquinha do piercing pra escolher. Ele vai colocar mais pra ponta, ele ia colocar, tipo assim, gente, aqui no meio dos olhos. Tá. Pensa assim, eu quero muito piercing, não vai sentir nenhuma dor, tá? Fala assim. Ó, gente, o Instagram dele tá aqui, ó, pra vocês. Gente, vamos lá, Felipe. Tá nervoso? Um pouco. Agora eu só vou segurar com a pinça. Só vai segurar. Tá. Pra não errar o furo. Ai, nervoso. Tô nervosa pelo Felipe, cara. Meu Deus. Então parece que eu que vou furar. Dá tempo de desistir? Cavalo. Não, Felipe, não. Essa é uma dor bem rápida. Vamos lá? Vamos lá, Felipe. Tá, dá a mão aqui pra mim? Fundo. Gente. Ó, 1, 2, 3 e... Foi. Deu. Aí, deu. Pulou. Acho. Gente. Ó, escorrendo uma lágrima, tá de boa, gente. É normal, sempre escorre. Oi, pior que não doeu, cara. É só drama, viu? É só... Não doeu, é psicológico. Furou, ó, gente. Aí fica imaginando. Agora o Fê tá colocando o piso, vai ficar um gatão, Felipe, confia. Passei. Passou, ó, deu. Tirar a joia. Felipe me deu a mão, gente, pra furar. Não escorra, não. Escorra. Tava gravando, ele não me deu escorra, a mão pra segurar. Porque tava doendo, né, Fê? Não, não deu. É só nervosismo, gente. Ele me deu a mãozinha. É medo de agulha, diferente. Eu também tenho medo de agulha, todo mundo tem. É sim. A ideia é não tirar, sim, a ideia é tá ali. Pode trocar depois de 2, 3 vezes que atirou. Pode botar um spike, pode colocar um titânio, pode colocar um segmento, pode colocar um...
cara, não tô acreditando que o Felipe me deu a mão, cara. Ele me deu a mãozinha assim, ai, tô com medo. E eu dei a mãozinha pra ele porque eu sou muito companheira, gente. Mas agora o Felipe tá ali conversando e talvez a Lara coloque, né, feia? Então ela escolheu esse aqui, a mãe dela já autorizou, né? Acompanhado com a mana aí, ó. Gente, Isadora, eu fiz uma tatu fake aí. Uhum. Porque a gente entrou lá, minha mãe. Tá sentindo a dor? Vai chegar lá e a gente vai contar que é de verdade. Não é? Imagina a cara da mãe. Olha lá, a mágica saiu. Aí. Cara, ficou igualzinho, mano. Mano, tua mãe vai acreditar nisso, hein? Demais. Cara, ela vai surtar, velho. Ela vai surtar, mano. Olha isso. Gente, ela vai fazer mais uma tatuagem. No ombro. Ó. Vamos ver. O que, que vai sair? Nem sei o que, que é. Ah, é uma palavrinha bem bonita. Olha lá. Será que tu gosta? Fuck you. Mano, gente. Tua mãe vai surtar quando ver isso, cara. E agora, Isadora? Nossa, gente, tá doendo demais, tá? Eu não estou suportando mais. Deu muito confia. A ponte confia. Gente, Lara vai colocar ali, né? Um smile aqui na boca. Vai colocar, meu, pra aparecer, mina. Vai ficar lindo. Mas é a bolinha que apareceu. Arrependimento, Lara? Nem um pouco. Ih, ela é decisiva, gente. Felipe, tá doendo aí? Não, né? Não, tô nem sentindo. Gente, todo mundo agora pierce, tá? A gente já sabe já o Felipe. Flow, né? Tava enchendo, sabe? Expectativa, né? Sim. Aí, tipo assim, quando eu fui frear o meu, eu fiquei tipo assim, meu Deus, vai doer. Não deu nada, gente. Respira, tira essa mão aqui, que eu não quero essa mão perto de mim. Tá, sabe? Para de gravar, tu vai ver, né? Deixa eles entrar desse lado, então. Ai, gente, tô nervosa pela Lara. Não deve doer, bem fininho. Não, não vai doer nada, filha. Só vai saber se doer se furar pela... Alguns momentos depois... Galera, a mãe já chegou em casa. Quando a gente chegou, ela não tava, né, Fê? Não, ela acabou de chegar. Então agora a gente vai trollar ela falando o quê? Mostra essa tatuagem que eu fiz, segura aí. Mostra aí. Eu fiz aqui, fuck me, alguma coisa assim. É fuck you. Fuck you. Não vamos traduzir. Aí, ó. Esse coraçãozinho, nossa, é muito real, mas ela vai acreditar? Vai, né? Então vamos lá, Felipe vai ser meu cobaia, falar que ele autorizou. Não, autorizou não, a Lara autorizou. É, né? É. A Lara autorizou. Não vai sobrar pra mim. Lá. Vamos, vai lá. Vai, já vem gravando. Tá. Mãe? Oi? O que foi? Pois, agora eu queria mostrar uma coisa que ela fez pra vocês. Furasse, Fê? Furei. Tem coragem? Aham. Ó. Com massa, né? E daí o cara... Ai, ficou top! Fala aí. E aí o cara falou assim, quer fazer tatuagem? E daí eu falei sim. E daí ele falou, vou fazer duas tatuagens, então esse vídeo tá com divulgação. E daí eu fiz essas duas aqui. Que? O quê? Ela fechou parceria com ele. Por tatuagem. Pega a Zara lá, Não entendi, ele perguntou o quê pra ela? Você quer fazer uma tatuagem, daí eu fiz essa aqui. Ele viu o Insta dela, tá ligado? A Lara autorizou, eu fiz essa aqui. Como que a Lara autorizou? E essa aqui. Fuck me. Fuck you, ficou massa aí. Foda-se. Fuck you. Tu acha bonito tatuar fuck you? Fabinho, olha o ombro dela, o que tá escrito? Essa aqui. Deixa eu ver. Essa aqui. Deixa mostra eu ver. De novo! Deixa mostra, Isadora. Mostra. Você tá achando que eu sou boba, Isadora? Que ela não tá vendo isso aí. Você tá achando, Isadora? É sério, eu tinha filmado porque você quer ver? É roxa, eu mandei fazer roxa porque a preta tava diferente. Eu falei pra ela que acho que não era uma boa ideia, mas a Lara atualizou. Deve ser isso aqui, ó. Então como assim, fazendo o que? Não tá entendendo nada. O que quer dizer? O que é? Tatuagem de verdade? É, mãe. Não é de verdade, família. Pra ver. Não adianta, como eu tô de verdade, Isadora. Eu filmei, tu quer ver, mãe? É sério, Fê? De verdade? A Lara autorizou que eu chamei ela pra celular. É sério isso, Felipe? É sério. O Felipe não tem verdade nenhuma. Ué, eu falei que era melhor não fazer, mas a Lara deixou. Tô na hora. Eu libero, tá ligado? Não faz mal, pode ter filho. Não, pode, fuck you. É foda-se. Fuck you. É palhaçada. Mas por que não pediu? Vem cá, eu quero ver. Nem trava. Eu quero ver, vem cá. Eu quero ver. Deixa eu ver. É trollagem. É fuck. Agora vamos tatuar. Eu até pensei que era tatuar tua testa agora.
Tatuar. Quem que vai dizer isso aí? Ele pegou o um negócio que tipo assim, a gente vai fazendo tatuagem e gosta. Ah, olha só, o decalque. É tipo, é isso aí mesmo. Eu sabia que você ia na semana, feia. Faz então. Fica três, fica dois três meses. É, dois anos. Dois anos e meio, é no mínimo. Tá recalcada. Ele vai tomar banho e passar algo que sai. Gente, isso, né? Essa é a trollagem. Gostou da trollagem? Toque-me. Toque-me. Essa é a trollagem. Gostaram da minha tatuagem? Olha aqui, gente. Essa aqui eu quero fazer de verdade. Deixa eu mostrar pro pessoal. Silêncio. Eu queria que fosse verdade. Essa aqui eu quero fazer. Achei muito bonita. Olha só. Essa aqui eu não gostei, não. Estranho. E aí, gente, não tava entendendo. Aquela queria que não fosse. Eu dizia que eu queria enganar. Claro, sempre consigo, né? Não, mas agora. Estamos espertos. Estamos espertos. Não, não. Assim. A gente quase conseguiu trollar a mãe e o pai, só que o pai. Eles, tipo assim, eles são tatuados. O pai tem tatuagem até na cabeça. Eu ia falar cadeia, mas o pai tem tatuagem até na cabeça. Assim, a mãe também tá tatuagem pelo corpo todo. Como é que eles iam cair, gente? Toda semana eles fazem uma tatuagem diferente. Quase caiu! Aham. Gente, eu me boto aqui em casa. Então, pai, esse foi o vídeo. Essa foi a trollagem. Se vocês querem mais trollagem, acha que foi trollagem, né? Ou com a mãe, deixa o like e se inscreve no canal. Eu não caí, gente. Quando eu vi, fui bem de perto, eu senti. Tá nervosa. Fica... Eu fiquei nervosa porque eu meio doido. A gente deveria ter colocado papel alumínio, né? Ser usado o suficiente a me desafiar a esse. Ah, culpa da Lara, né? Isso é mesmo.